Gente, a ADA desenhou mais um candle vendedor, então fica no radar a possibilidade cada vez mais real, mais factível da gente beijar a aresta inferior dessa ampla canaleta virtual de baixa que aprisionou a Cardano desde esse topo aqui de 17, 18 de agosto de 22. Desde então a gente vem desenhando fundos descendentes e topos descendentes. Então, como a gente desenhou mais um candle vendedor aqui com uma protuberância em direção aos quadrantes mais abaixo, então fica no radar e é bem factível a possibilidade da gente beijar 0.2290 até eventualmente 0.2280 para depois tentar estressar novamente a mediana do canal de Keltner, que nesse momento está no patamar de 0.2690, se confundindo com a base da nuvem na projeção. Na projeção de 26 períodos, a nebulosidade avermelhada perdeu um pouco de espessura, mas acontece que a linha superior ficou agressivamente apontada para baixo, em que pese a linha inferior está flat. Isso pode ser um sinal ainda de indecisão do mercado, mas o fato é que se a gente perdeu esse fundo aqui de 22/12 em 0.2465, a gente chegou a fazer a mínima nessa madrugada de quinta para sexta em 0.2392, o mais factível é que a gente beije a base dessa canaleta virtual de baixa para só então iniciar um retorno em direção ao centro gravitacional da nuvem na projeção, que nesse momento se confunde com a aresta superior da canaleta virtual de baixa na altura de 0.30. Daqui a pouco eu volto com XRP, que também ficou feia, CHZ, Polkadot, Kusama, e quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.